já viu o engarrafamento aí na porta? Que beleza, tá muito animado, herói. Francamente. A televisão já chegaram. Leveira d'água, tô na carreira do Rio. Limão na sua batida, mas o Roberto nem se tocou. Quando a morena sorrindo pra ele, os olhinhos virou. Oh, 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 oh. Gilberto Gil. Chegou Jorge Ben. Puxa.